Meus parabéns, você ganhou um troféu. Meus parabéns, você ganhou um troféu.
Meus parabéns. Você ganhou o troféu. Você chama isso de correr? Fala sério! Se quiser enfrentar o Oxide, você vai ter que passar por mim primeiro. Eu sou o mais rápido por aqui e eu vou salvar o planeta por um preço razoável, é claro.
você ganhou de mim jogando limpo. Duvido que você tenha sorte com o Oxide. Pega a chave, você mandou bem. Ora, o pequeno verme terrestre finalmente reuniu todos os troféus para se tornar o campeão mundial. Por que demorou tanto? Agora veremos quem é o piloto mais rápido.
acredito que perdi! Eu nunca perco! Que vergonha! Eu serei alvo de piadas por toda a Gasmóxia! Ah! Seu planeta vai continuar verde e chato! Mas você ainda não reuniu todas as minhas relíquias do tempo! A menos que você tenha obtido todas as relíquias e me vencido, você não poderá dizer que é mais veloz! Esta não foi a última vez que você enfrentou Nitro's Oxide! Até a próxima!